Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal, hoje com projetos de Porto Alegre, Ilhéus e Campo Grande. Orbitale, Porto Alegre. 14 pavimentos, residencial, construção, Plainge. Soberano, Ilhéus. 14 pavimentos, residencial e comercial, construção, F. Nogueira. Astriz, Campo Grande. 25 pavimentos, residencial, construção, Plainge. É isso, pessoal. Gostaram dos projetos?
Deixe nos comentários, não se esqueçam de curtir o vídeo e se inscrever aqui no canal. Um abraço e até o próximo vídeo. Crashing up the sky.